E aí, galerinha! Tudo bom? Bem-vindos a mais um vídeo. E o vídeo de hoje é mostrando todo o carro novo, tá bem? Quanto que a gente vai gastar pra encher o tanque, se vale a pena ter carro a gás aqui em Portugal. E a gente vai fazer um super teste. A gente vai pra Coimbra. São 120 quilômetros do Porto até Coimbra e a gente vai pela... São 120? Eu falei que a gente já foi. Não, eu tô fingindo. Gente, Davi por trás de câmera falou assim, a gente já tá em Coimbra, mas eu tô fingindo, gente, é o começo do vídeo. Começo do vídeo a gente tava no Porto, mas eu não consegui gravar antes, então a gente, ó, do Porto até Coimbra, 120 quilômetros, pra fazer o teste do tanque cheio de quanto a gente vai gastar. Então, já que o Davi, né, o Abi já quebrou toda a minha fingida que eu tava no Porto. Mas quem conhece, gente, Coimbra sabe que aqui atrás é Coimbra, né? Então, a gente encheu o tanque todo e já vai fazer o teste. Quanto a gente gastou de bolinha pra chegar até aqui, depois pra volta. E se vale a pena ou não e quanto a gente gastou. Chegamos aqui pra abastecer agora. O gás acabou de entrar na reserva. Não, acabou de acabar. Não, acabou de acabar. O gás acabou de acabar, então ótimo. Porque tá zerado o tanque e a gente vai ver quanto vai gastar e quanto tempo demora. Tem essa pecinha aqui pra colocar. Opa. Tem essa pecinha aqui pra colocar. Que ela encaixa aqui. Eu risquei aqui. E depois tu pega a pistola do gás, que é uma normal, e encaixa nela. E tem que... Uma coisa que dá pra... Agora acho que já tá. Já tá. E agora carrega aqui. Até uma bateria. Até uma bateria. São 11h15. Se eu parar de apertar, ele para de abastecer. E aí ficar segurando até ele encher. Demora um bocado. Pelo menos da última vez que eu vim, demorou. Nosso teste para ver quanto gás dura foi de uma viagem de mais de 100 km, aproximadamente 120 do Porto até Coimbra. Que isso? Parece até que é um carro zero. O cara lá do meu trabalho tava vendendo esse carro, comprei. Eu olhei o carro, gostei, já tava precisando de um carro maior e o Mengo também já tava começando a... Eu sabia que ia ter que trocar a embreagem dele, eu tava com preguiça de trocar a embreagem dele. Eu já queria vender o Mengo e comprar outro carro. E aí foi isso, surgiu a oportunidade. É uma carrinha, é um carro muito maior, é a gás, eu queria ter experiência de como é um carro a gás, ver se ele consome mais, se não consome, como é que é a manutenção. É um carro mais novo, o Mengo é 94, esse carro é um 2002. É um carro um pouquinho mais forte, é um carro mais pesado também, mas é um pouquinho mais forte. 1.4, o Mengo era 1.2, pouca coisa, mas também... Mas eu acho ele mais forte. É um carro mais moderno, já tem trava elétrica, tem vidro elétrico nas quatro portas, o Mengo só tinha nas duas. É um carro bem mais espaçoso, enfim, é isso. O carro, o rapaz estava pedindo 1.500, eu fiz por 1.000, eu chorei com ele, joguei 1.100, 1.200, que saiu por 1.200. E a documentação, quem pagou? Eu paguei. 65 euros, mais ou menos, para trocar de nome. Então, teoricamente, o carro saiu por 1.265. 1.265 é da transferência. Às vezes, mas normalmente, se não for acordado, normalmente quem compra o carro é que paga a transferência, né? Eu tava comentando com ela que no Brasil, pelo menos e até onde eu sei, no Brasil não tem carros que saem de fábrica com gás. Eu acho que já teve um carro da Fiat que saiu com gás um tempo, mas não vi mais saindo assim de fábrica. Não, o que eu vejo muito é o pessoal instalando depois, pega um carro já que a gasolina e instala o kit gás depois. Aqui tem muitos carros que já saem de fábrica com gás. E esse daí foi um deles que saiu já de fábrica. Eu não sei se por isso eu senti essa diferença. Qual é a diferença? No Brasil, o pessoal sempre fala, tipo, ah, no gás o carro fica mais fraco, quando passa pra gasolina fica um pouquinho mais forte. Eu já dirigi o carro do meu irmão no Brasil, que era gás, e realmente sentia, quando passava pra gasolina ficava um bocado mais forte. Esse eu não senti diferença. Não sei se é... Dois carros a gás aqui em Portugal, por já saírem de fábrica e serem programados para isso.
ou se é esse carro em específico, mas eu não senti tudo diferença. Ele, pra mim, no gás e na gasolina, a força dele é o mesmo, o desenvolvimento é o mesmo, enfim. Posso falar dos defeitos. Quando eu comprei ele, eu já sabia que ele tinha alguns defeitos, porque como era um rapaz do meu trabalho, eu já peguei ele e falei, ah, vou dar uma volta com ele. No dia, tipo, ele falou, tô vendendo 1.500. Eu falei, deixa eu dar uma volta. Deu a volta, gostei do carro, já sabia os defeitos que tinha. Aí chorei pra ele 1.100 e tal, já calculei mais ou menos, ele já fechamos, tipo, em meia hora a gente fechou o negócio. Defeito que eu já sabia, o servofreio dele tava fazendo um barulhinho, quando tirava o pé do freio ficava apitando, fazendo um assovio. Aí ele tava com uma folguinha na marcha, que eu imaginei que seria o apoio do motor. E tava com dois pneus careca. Já troquei os dois pneus. O servofreio, que foi o que ficou mais difícil. O apoio também comprei, foi mixaria, foi 10 euros, sei lá, 10, 11 euros. Os pneus, preço de pneu. E o servofreio foi o que eu apanhei, porque como é um carro mais antigo, não achei. A Renault não fabrica mais, não tem nas autopeças aqui. Aí eu tive que caçar em sucata. Busquei um monte de sucata, não achei. Aí achei numa sucata muito top que tem aqui no Porto, que é tipo uma cidade de sucata, é tipo vários, mas é enorme, vários carros lá. Enfim, achei dentro de um carro, falei lá pro cara, o cara foi, já pegou o carro com a empilhadeira, levou pra dentro, tirou a peça e me deu 20 euros. E foi isso, troquei a peça e agora já sanou o problema, o carro tá 100%. Vamos mostrar pro pessoal como é que tá o carro aqui dentro. Uma coisa que não tem, que eu lembro que no Porto tinha que gostar, agora tá do celular. Esse aqui não tem. É verdade. Mas enfim. Um carrinho, um Megane, e é isso, um Renault Megane, mas ele tem vidro elétrico, ó, vidro elétrico nas quatro, tem retrovisor elétrico, ó, mexendo no retrovisor, bubu, tem retrovisor elétrico, tem ar-condicionado, só tá com alguma fuga, porque o rapaz carregou, ele funcionou, depois parou de funcionar, provavelmente deve estar tá vazando o gás, mas tem ar-condicionado, tem direção assistida, tem avisador de manutenção, tem airbag, tem ABS, é um carrinho 2002, só que bom. Vou ver aqui o que tem no odômetro dele aqui. Eu zerei quando a gente saiu do Porto. Tudo isso mesmo. Ó, a gente andou 123.7 km. Aqui nesse quadradinho amarelo e vermelho. 123.7 km que a gente andou desde que a gente saiu. A média de consumo, eu ainda não sei como é que funciona essa média de consumo. Tem que fazer o cálculo aqui. Pera aí, vou fazer o cálculo. Aqui é porque em Portugal eles falam... Não sei se quem vai estar assistindo é brasileiro ou português. Se for português, aqui ele fez uma média de lá. 6.6 litros ao 100. Eu vou fazer a conta aqui para ver como seria para nós brasileiros. Na viagem aqui de Coimbra, a gente rodou 120 e poucos quilômetros, né? Que eu já falei. A gente fez 6.6 litros ao 100, que dá em média brasileira, que a gente vê, que é quilômetros por litro, eu fiz 15.2 quilômetros por litro, mais ou menos. 15.1, 15.2 quilômetros por litro. Vim sem dó. Eu vim 120, 130, às vezes dá uma esticadinha 140 para dar uma ultrapassada, mas vim o tempo todo 120, entre 120 e 130, 120 e 130. Então não vim também ponderando não, vim normal. A mala é uma carrinha, que é o que eles dão muito valor aqui em Portugal. E tem uma mala realmente muito grande. Tem essa parte aqui de cima, que é só um olhozinho, mas dá pra botar qualquer coisa aqui também. E tem essa mala aqui, que é mesmo bem grande. É bem grande. Mas tem um porém. Como esse carro é a gás, o lugar onde ficaria o suplente, ou pros brasileiros, step, ele tá ocupado pela botija do gás. A botija do gás fica aqui. Fica lá onde fica o suplente. Como ele não tem isso... Ou você tem duas opções, ou você anda sem step, sem suplente, ou você faz como eu, mete o suplente ali na mala, amarra ali, meti o macaco aqui também, meio organizado, e ainda sobra bastante espaço de mala aqui. Dá pra... O bom dele tem uma mala grande que eu posso meter essa estralha aí e ainda sobra bastante espaço de mala. A Emily perguntou quantos metros cúbicos de gás cabe. A gente abasteceu e deu 45, acho, 45 metros. 47 metros cúbicos de gás. Deu 39 euros. Tá mais caro, tá 86 cêntimos. Eu abasteci da última vez a 72. Só que aqui em Portugal eu sinto que é diferente no Brasil. No Brasil, quando sobe o preço, nunca mais desce. Aqui, tipo, mês e mês sobe. Às vezes tá 83, do nada desce de novo, fica mais barato. Então não tem aquela coisa de subiu, nunca mais vai descer. Só vai subir mais. Aqui às vezes desce. E é uma coisa até engraçada, porque agora eu tô pensando...
as boutiques no Brasil são bem menores. Normalmente, acho que quando o pessoal falava, tipo, ah, tem uma boutique de 32 metros cúbicos, já era, tipo, a baita de uma boutique. Era uma boutique enorme. Normalmente, o pessoal tinha ou de 8 ou de 16. E essa aqui ter 45, acho que até é uma boutique muito grande. Tá cheio de tralha o carro, mas, enfim, quatro portas. Tá cheio de tralha, tem trava elétrica nos quatro, vidro elétrico também aqui na parte traseira. É bem espaçoso. Gente, não é tralha não, são nossas roupas. A gente jogou os casacos tudo aqui e a mochila porque, né, viagem. Na frente também tem muita coisa que ver. O porta-luvas, quebra o porta-luvas pra eles verem. Tem não é um porta-luvas espaçoso, é bem pequeno até. Tem controle de ar-condicionado, trava ali no central. O motor, abre o motor pra vocês verem. Ah, uma coisa que o carro tem, que muito provavelmente não é original dele e o dono instalou, é esse suporte aqui também em cima, que é muito bom. Isso dali é muito bom, porque tipo, pra levar sofá, alguma coisa assim, se precisar, dá pra amarrar ali em cima. Só que tem um ponto negativo, como é uma carrinha, é bem maior. Então tipo, às vezes pra achar vaga já é meio ruim. Mas tem um ponto, mas a gente já sabia disso. O bom de ter um carro grande é que é um carro grande, então dá pra levar muita coisa. Mas tem um ponto negativo que pra achar vaga é mais difícil. O bom é que agora a gente tem um carro pequenininho, que é da Emily, e um carro grande, que é o meu. Então tipo, se a gente precisar de levar uma coisa, a gente consegue ter um carro grande. Se a gente precisar de ir pra um rolê que não vai ter vaga, já sabe que eu levo um carro pequeno. Vou mostrar rapidinho o motor, mas também tem muita coisa pra ver. É um motor de um carro 2002. Não é a pior coisa do mundo. Aqui é a parte do gás, tem os injetores do gás, tem o filtro do gás aqui. É um motor 1.4 16 válvulas. É isso, é o que é. Vou dando uma manutençãozinha dele aos poucos. Mais uma observação, o carro tá muito cuidadinho. Aí depois eu fui descobrir o porquê. O rapaz não tinha me contado, porque o rapaz do meu trabalho não era o dono dele. Era do primo dele, eu acho. Primo ou algum parente, e ele tava vendendo pra esse parente. Aí ele acabou que ele tava andando com o carro pra testar e pra poder vender pro parente. Depois eu fui ver os documentos, aí eu descobri que esse carro é o único dono também. Esse senhor, que é o carro que tava no nome dele, eu achei o financiamento dele em 2002, tinha lá os papéis do financiamento no nome dele em 2002. Então, a menos que ele tenha comprado em 2002, tenha vendido pra outra pessoa, depois tenha recomprado, que eu acho muito difícil. Muito provavelmente o carro tá com ele desde zero, desde 2002. Por isso que o carro tá bem cuidadinho por dentro, então o exterior, isso é muito bom. A Emily tá pedindo pra eu falar a diferença do preço de combustível e de encher um tanque. A Mia e o Punto acho que tinham 42 litros de tanque. Esse daqui acho que tem 47 litros de tanque de gasolina. Eu abasteci a gasolina dele, deu 70 e poucos euros, 71, 72. Pra abastecer a Mia, se tiver no zerado também, se tiver sem nada, essa média também, entre 60 e 70 euros. O Punto também é a mesma coisa. Então, pra abastecer um carro, a gasolina encher o tanque é basicamente de 60 a 70 euros. Esse aqui, pra encher o gás dele, gastei 40 euros. Vamos arredondar, 40 euros foi o que eu gastei. Zerado, zerado, zerado. Porque até o gás acabou, já tava no vermelho há uns 2 dias e acabou mesmo. Então, pra encher o tanque do zero até o negócio, eu gastei 40 euros. A gente veio de Porto até Coimbra e ainda tá com 4 bolinhas. Não desceu nenhuma bolinha. Deve descer na volta agora. Eu senti que ele bebe muito, muito, muito mais a gasolina, tipo no gás, eu sinto que ele não é um carro econômico, ele se faz econômico por ter gás, porque quando ele tá na gasolina, eu sinto que ele praticamente tu vê o ponteiro descendo, então ele bebe um bocado, mas no gás, enfim, é o que é. Fala galera, então, chegamos em casa, agora são 11 horas da noite, rodamos 352 km nesse dia, porque a gente deu um desviado, a gente foi pra Coimbra, depois a gente foi na feira de março, que é em Aveiro, depois a gente veio pra casa, então por isso que a gente rodou um pouquinho mais. 352 quilômetros, fizemos uma média de 7 quilômetros por 7 litros a cada 100, que isso, em Brasil, uma média de 14,2 quilômetros por litro, isso, do jeito que os brasileiros falam, e é isso. Rodamos 352 quilômetros, média de 14,2 km por litro, ou 7 litros a 100, e ainda temos uma bolinha e meia, que tá hora acende, hora paga, e é isso. Gastamos então 2 bolinhas e meia para ir e voltar para Coimbra. E em Coimbra, voltar para Oraveiro e depois vir para cá, para o Porto de novo.
Gente, e esse foi o vídeo do nosso carro. Sempre fica aquela dúvida que a gente não falou no vídeo, mas eu ainda pensei. Se a gente não conseguir tirar sua dúvida, me desculpa, deixa aí nos comentários que a gente responde, tá bom? Tem coisa que a gente ainda vai saber, a gente tá pouco tempo com o carro, entendeu? Então, talvez uma dúvida de alguém que tá com o carro já 3, 4 meses, a gente deixa aí a resposta pra vocês, tá? Um beijo, não esquece de deixar o seu comentário, mandar o vídeo pra quem tá em Portugal, tá no Brasil, tá na Espanha, tá na Alemanha, tá bom? Um beijo e até a próxima. Tchau!